Senhor presidente, senhor secretário, nobres colegas vereadores, funcionários dessa Casa de Leis, aos ouvintes da Rádio Guaíra, internautas, o público aqui presente nessa noite, sejam todos sempre bem-vindos. Senhor presidente, eu também não podia deixar aqui de falar, né? Deixar aqui o meu sentimento à professora, aos familiares do professor Adilson Martinez, pelo seu falecimento, né? Que Deus conforte o coração de toda a família, amigos, também João Pitanga, sua esposa Maria José, e todos os familiares e amigos, também do seu Luiz Lopes, né, um grande companheiro, né, uma pessoa que a gente aprendeu a admirar bastante. Deixo aqui também o meu sentimento a toda a família e amigo. Que Deus dê um bom descanso em um bom lugar e dê conforto ao coração dos familiares. Quero dizer aqui, senhor presidente, algumas atividades. Estive na sexta-feira passada no Colégio Presidente Roosevelt, acompanhando a visita do deputado estadual Hélio Rushi, que veio entregar a ordem de serviço para o início das obras de reforma e melhoria daquele colégio. Os recursos do governo do Estado, né, que são de R$ 108.884,95. Esse dinheiro já está depositado na conta do colégio. O evento contou com a presença do presidente do nosso Partido Democrata, senhor Heraldo Trento, empresário Hermínio Vendrúsculo, representante do Núcleo Regional de Educação de Toledo, senhor Hildo Barbardelli, a diretora do Colégio Solange Irini, da presidente da APMF, Ana Célia, do tesoureiro Paulo Aguiar, professores, aluno, entre outros. Quero aqui agradecer em nome dos 1.200 alunos, professores e servidores do Colégio Presidente Russo e de toda a sociedade guairense. Quero também falar aqui da audiência pública, que vai ser realizada agora, no dia 24 de maio de 2016. Convocar a população para audiência pública, a ser realizada no dia 24 de maio de 2016, com previsão do início às 21 horas, com término da audiência de apresentação de avaliação de metas fiscais de Poder Executivo ao plenário da Câmara Municipal de Guaíra, localizada na Praça João 23, número 1200. Prestação de conta e serviço da Secretaria Municipal de Saúde, onde a qual eu, vereadora Tereza, presidente da comissão. Quero dizer para a população que é importante que eles venham assim saber da prestação de conta. Nessa audiência, não pode se opor, né, ou nem falar, porque é prestação de conta. Mas se pode, na LDO, Leis de Diretrizes Orçamentárias, aonde pode, sim, fazer emenda. Então, se a população participasse mais, talvez tinha muita coisa que poderia fazer, sim. Né? Então, convido a população para estar presente aqui conosco, para prestar bem atenção e ver aonde foi o dinheiro público. E quando tiver a oportunidade, essas outras audiências, onde eles podem falar, pode que esteja presente, que é muito importante a presença do povo. Quero dizer também, senhor presidente, que estive hoje também na Secretaria de Ação Social, como vice-presidente do Provopar, né? Tem uma parceria do Provopar com a Secretaria de Ação Social, onde foi entregado hoje, né, vários cobertores às famílias carentes, e amanhã continuarão a entrega de cobertores aí para aquecer um pouco o frio da população dessas famílias que mais necessita. Quero parabenizar o trabalho da Maria Elci, presidente do Provopar, a Kátia,
secretária de ação, da Ação Social, e todos os funcionários que todos os eventos estão presentes, trabalhando, agregando fundo para ajudar aí o Provopar. Quero parabenizar o trabalho de todos vocês. Também, senhor presidente, eu queria, né, falar aqui. Será que todo fim de administração, tudo fica, né, tudo fica acabado? Os maquinários? Porque eu me lembro bem, na primeira vez que o prefeito Fabiano, né, se elegeu, eu mesmo tive, né, tive o prazer de ir lá olhar o estado dos carros, das máquinas, entendeu? Onde era um parafuso, dava para você enfiar assim as duas mãos. Tudo deteriorado, não ficou nada. E muito menos mixaria de dinheiro em caixa. Talvez, eu acho que talvez o pouco Sandro tem razão. Porque o prefeito Fabiano, quando terminou o mandato dele, ele se preocupou muito em deixar dinheiro em caixa, muito dinheiro, para o próximo prefeito que entrasse, né, fizesse o serviço que tivesse ficado para trás. Então, isso, eu acho que não é, né, coisa para ficar se falando, mas, às vezes, a gente tem que falar, né, umas verdades aqui também. Ele se preocupou em deixar dinheiro em caixa, para aquele que entrasse pudesse fazer a obra e pagar, cumprir os compromissos em dia. Né? Coisa que não aconteceu quando ele assumiu o primeiro mandato. Né? E quero aqui, senhor presidente, agradecer aqui, né, a oportunidade, agradecer as pessoas pelo carinho, a população guairense, pelo carinho com quem tem me encontrado na rua e precisado de mim, e eu tenho atendido. Às vezes, eu fico triste que as pessoas, de vez fazer o seu trabalho, se preocupam mais em falar do trabalho da vereadora Tereza. Então, isso é muito triste para a gente, né? Mas a população guairense me conhece e conhece o meu trabalho, que não é de hoje, já há quase 30 anos que vem trabalhando por essa população. Então, eu fico triste, mas quero dizer que não fico preocupada. Então, pode continuar falando de mim, pode continuar falando. Eu vou continuar fazendo o meu trabalho para a população guairense, como sempre fiz até o último dia do meu mandato, até para fazer jus o salário que a população me paga. Vou continuar trabalhando e fazendo bem. Não importa quem, aqueles que falam de mim, o dia que precisar, pode vir, estarei de coração aberto para poder ajudar, se for do meu alcance. Não tenho mais palavras, senhor presidente. Obrigada. Senhor presidente, eu nem ia voltar nessa tribuna, mas de antes foi citado meu nome, eu tenho que aqui também, até, para me defender. Quero deixar bem claro aqui, que eu disse que se o prefeito não tivesse preocupado tanto em deixar dinheiro em caixa, as coisas, né, talvez cada fim de mandato seria diferente. Não subi aqui e nem estou aqui para criticar ninguém. Mas que o nosso prefeito sempre teve essa preocupação de toda vez que sai, deixar dinheiro em caixa. A preocupação é deixar dinheiro em caixa, porque não sabe o próximo que vai pegar, como ele vai se virar. Coisas que, quando, toda vez que ele pegou, nunca aconteceu isso. Eu também, se eu fosse prefeito, eu não deixaria. Gastaria tudo que tinha fazendo o que tem que ser feito. Entendeu? Não fazer aquela correria nas pressas, na véspera de eleição, que no próximo, quando chega janeiro para assumir, já acabou tudo que foi feito. Isso sim eu chamo de jogar dinheiro fora. Né? Não critiquei. Foi uma coisa que eu falei que parece que todos os prefeitos, quando saem, deixam tudo deteriorado, tudo acabado, tudo terminado.
Sempre foi assim. Como Vossa Excelência disse, eu tive o privilégio, a honra de estar aqui já no quarto mandato. Então, pude presidenciar, né, pude ver muita coisa, sim. Criticar muitas vezes e tentar ajudar quando eu posso. Porque eu não só critico. Eu ajudo quando eu posso, quando eu devo. Muitas coisas eu não falo aqui. Mas vou na secretaria, corro atrás do setor competente do lugar. Vou cobrar lá. Porque bater aqui é fácil. Quero ver fazer lá. Entendeu? Quero dizer também para o senhor Oswaldino, com todo respeito que eu tenho pela tua pessoa, mas vergonha mesmo é os deputados que não trouxeram nada ainda. Porque o deputado Hélio Rush pode não ter trazido muita coisa. Mas de hora em hora ele traz um pouquinho. Quantos deputados são? Quantos que ganharam voto aqui na nossa cidade? Se todos estivessem trazendo um pouquinho, talvez as coisas teriam mais chance de fazer. Eu não acho vergonha nenhuma quando alguém venha trazer. Eu tenho orgulho, porque daqui uns dias vai vir mais uma ambulância, vai vir mais dinheiro para a ação social, tudo através dele. Se não tiver um deputado lá para putucar, para trazer, não vem. Como ele deixou bem claro. Se pedir, tem chance de ganhar. Se não pedir, não ganha. Então, eu não tenho vergonha nenhuma, porque ele sempre foi um deputado que sempre tem ajudado a população guairense, entendeu? Nos tratamentos de saúde, entendeu? Com transporte, com tudo lá em Curitiba, para ajudar o pessoal, que eu sempre precisei de ajuda. E ele sempre esteve presente para ajudar. Então, eu não tenho vergonha nenhuma. Eu tenho vergonha quando a pessoa fala uma coisa dessa. Porque se cada um tivesse trazido um pouquinho, as coisas teriam sido bem mais fáceis. Não tenho mais palavras, senhor presidente. Que Deus leve a todos vocês ao retorno dos seus lares. E obrigado pela presença.